Antes do vídeo começar, eu peço que você nos siga nas redes sociais que estarão todos os links na descrição. Ok. Então solta o VT. Classificação livre. Você para de olhar pro cantor que eu vou arrumar problema com você aqui. Deixa eu avisar. Aqui na cara dela, daqui pra lá só uma. Ela vai desmaiar, ela vai levantar. Eu vou passar aqui. Todo dia tem uma merda. Eu não, você é sua. Só tem sua. Uiva, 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 uiva. Meu Deus, o que foi que eu fiz com minha vida, Jesus? Parar aqui. Tá vendo um jeito aqui que Deus é pai. Deu aí? Junta aí pra dentro. Calma aí. Para com essa porra aí, meu irmão! Não. Vou deixar ele! Mas deixa a mão que eu tô fazendo de cabeça. Você já pensou também? Mas quem acha graça dessa situação? Aí, ó. Eu vou, sabe? Renato chegando agora, Renato. Ó. E aí, legal? Tá famoso, e legal? Tira a mão, porra. Como é que eu te cumprimentar? Cameraman, cameraman. Vai, vai. Lindo! Tira a copa aí, ó. Tá carregando. Natal, meu. Tá preso, é o. Não é rápido em mim, não.